be for you what you are to me. And you're so much more than you're ever known. Olá, amigos! Sejam todos bem-vindos ao canal Churrasco em Casa, hein? Eu sou o Renato Monteiro, estou aqui de novo para fazer mais uma receita, tá bom? Hoje tem um convidado especial, que já bate cartão aqui todo sábado, o Pé Rachado. Ei, Pé Rachado, ei, o Pé Rachado aí. Especial? Especial. Sai daqui, pô. Sai especial. Sai especial. Você chamou de sai especial. Quem sabe o que é isso, rapaz? Quem sabe o que é isso, não? Aí, pessoal, com a graça do nosso Deus Todo-Poderoso, né? Nós estamos aqui de novo para fazer mais uma receita. É isso aí. E eu vou fazer uma receita hoje, pessoal. Ajudante, pega aí. Ô, tamo aqui, um ó. Um frango. Aí, ó, franguinho. É pra pegar o frango. Ah, pra pegar o frango? É. Aí, pega o frango aqui e põe aqui assim. Aí, gente, aí frango, é o franguinho. Tá precisando de um peru isso aqui. Aí, pessoal, ó, essa receita aqui quem passou pra mim foi o Adenilson, que mora lá em Itapajé, Ceará. Tá bom, pessoal? Ele me passou uma receita, entrou o vídeo agora aqui, acho que deve ter entrado ontem, hoje, né? Não sei, né? Quando entrou mim? Ontem. Ontem, né? Tá. Era uma receita que ele passou, que eles costumam fazer essa receita no restaurante dele lá na Brisa da Serra. Ele tem um restaurante lá, ele me passou, então faz desse jeito aqui, tá? Então, o molho, primeiro assim, ele me passou o molho, tá? Mas a primeira aqui, eu vou falar a primeira etapa, tá bom? A primeira etapa, o que vai acontecer? Tá? Mas antes aí, o Pé Rachado vai mandar um abraço aí, vai, Pé Rachado? Manda um abraço aí pra galerinha aqui, ó. Lê aqui. Você tem que ler, ó. Eu tenho que ler aqui, ó. Vou mandar um abraço aí pro Rick Lindo aí, ó. De BH, Belo Horizonte aí, ó. Pro Fernando Gitu e sua filha Evelyn. Um abraço aí, galera. E pro Jefferson, lá de Salvadia, Paraná. Ó, um abraço pra vocês aí, fio. Ei, galerinha. E pro seu amigo. Ô, e o Saulo aí, ó, Saulo. Um abraço pra vocês aí, ó. Da live aí, ó. Esquecemos aquele dia aí e tal. É, mas tamo aí, ó. A nossa live, pessoal, tava tão lotada que tinha 39 pessoas. Tá perto do Gustavo Lima lá, Léo. A parada tá tão cansada da abraço, ela tá mais cansada que o MC cara dando boa noite pros filhos dele. Ô, pessoal, o Pé Rachado foi no médico. Oxi. Ele chegou lá. O médico falou assim que ele, para ele parar de beber, que ele tinha que mudar o estado que ele tava. Ele parar de beber, mudar o estado, que ele não podia mais ficar assim. Ele chegou lá, a mulher dele falou assim, amor, o médico mandou eu mudar de estado. Isso, sair do estado de São Paulo e ir lá pro Paraná. Porque você podia mais ficar nesse estado. Ele bebia tanto que falou, você não pode mais ficar nesse estado. Ele chegou a todo dia, chegou, é o seguinte, o médico, a mulher perguntou, o que o médico falou, Clodoaldo? Ele mandou mudar de estado. Esse estado eu não posso mais ficar. Ah, mas esse cara só pronto, dá licença. Pessoal, vamos lá pra receita. Nós vamos fazer um frango espalmado, um frango aqui que o Brisa passou, tá? Ó. É o seguinte, ó, você abre o frango, tá bom? Eu abri grosseiramente assim, porque, pessoal, não tenho nada de mãe aqui já. Ó, eu abri assim, entendeu? Você abre ele aqui assim, certo? Tá? A primeira etapa, nós vamos ter que fazer uns furos aqui assim, ó, no frango, tá bom? O sal penetrar, tá? Então, assim, esse frango que você faz de um dia pro outro. Então, assim, o ideal é você tem que temperar ele um dia antes, tá bom? Você dá todas aquelas furadinhas assim, ó. Você fura aqui assim, pra depois o tempero também penetrar. Isso aí. Pessoal, a primeira etapa é salgar, tá bom? Ajudante, joga sal aqui. Vendo? Não, sal não, pega sal fino. Cadê o sal fino? Ali, ó. Aqui? Não, ali. Oi. É cego. Não tá chegando mais nada. Aí, ó. Primeira etapa. Ó. Vai, joga sal. Salzinho fino aqui, salzinho fino. Salzinho fino. Primeira etapa, tá bom? Aí, ó. Vai jogando sal aí. É. Não, pode jogar. Aí, joga mais. Pessoal, essa primeira etapa eles vão salgar dessa maneira aqui, tá bom? Você vai jogando sal. Pode jogar mais aí, ó, eu não sei, vai sal, tá economizando sal, vai. Mas como é que é, né? O patrão vai agir, ó. Passa aqui no sumar. Oxi. Tem um caixa de abelha aqui embaixo do frango. O caixa de abelha do seu pão. É, o caixa de abelha do seu pão. Põe o sal. Então, pessoal, ó, essa primeira etapa, joga mais, Berraçada. Oxi. Quem pertence é eu, meu, você. É. Joga. Joga uma pouquinho. Tá bom, pessoal, ó.
Essa foi a primeira etapa, tá bom? Deixa eu pegar aqui o fundo. A receita do seu Adenil. Vocês costumam fazer esse corte lá no Ceará. Tá? Ah. Então aqui, tá bom. Ó, então o que eu vou fazer agora? O foi salgado. Tá pronto pra andar agora pra dançar? Ele tá falando com você. Paga eu. E aí, paga eu mesmo. Então, pessoal, ó. Agora eu vou deixar aqui na vasilha, tá bom? Vou deixar na geladeira. Tá? Aqui por volta de 1 hora, 50 minutos, 40 minutos, você deixa aqui pro sal ir penetrando na carne aqui, tá bom? E depois eu vou temperar com o tempero que ele me passou, que eu já tenho no vídeo anterior. A gente bate no liquidificador vinho seco, tá? Alho, cebola, coloral, né? Aí você bate no liquidificador, faz um molho, tá bom? E aí você joga aqui, deixa marinando mais ou menos aí também entre 1 hora e 2 horas, né? Aí você deixa no congelador, no outro dia você tira cedo para descongelar, tá? Ou você deixa num lugar bem fechadinho na sua geladeira, no recipiente ali fechadinho, né? Tampa bem fechadinha aqui assim, né? Aí o que vai acontecer? Aí a noite toda, esse tempero vai agregar no frango, e no outro dia você coloca no espeto e faz, tá bom, pessoal? Ele falou pra mim assim que ele costuma fazer no espeto de 3, né? Como não tem espeto de 3, eu vou fazer na grelha, tá? Abri do mesmo jeito lá, ficou bom, tá bom? A adaptação, como não tem espeto de... Rami, por que você fez essa galinha assim? Nada. Eu acho que você quer falar alguma coisa quando você para essa cabeça assim, tá bom? Então falou, pessoal! É isso aí! Um abraço, até daqui a pouco! Olá, pessoal! Estamos de volta aqui para dar sequência na receita do frango espalmado. Tá com a nossa receita lá do nosso amigo lá, o Adenilson, lá do Ceará. Tá bom, pessoal? Aqui, ó, tá o frango, tá bom? O frango que ficou 50 minutos no sal, tá? Ficou aqui a meia abertinha aqui, assim. Você tá dando risada, assim? Você quer falar da sua tia, Mara? Porque ela vem todo dia na hora do almoço. Ela fica brava comigo. Mas minha cunhada, eu não sei o que tá acontecendo. Todo dia ela vem aqui meio-dia, 1 hora da tarde aqui em casa. Eu não sei o que ela vem fazer aqui. Todo dia meio-dia ela vem. É minha. Deixa eu ver que ela mandou o celular pra você. É o seu aniversário amanhã. Segunda-feira. Não, calma. Ah, é? Todo não. Domingo. Ah, Yasmin, vem escolher esse horário, filha. Né, tia Mara? Então, pessoal, ó, aqui vai o tempero que o Brisa falou que ele costuma fazer no restaurante dele aí no Ceará, tá bom? Oi, Yasmin, eu não vou lá pegar aquele guardanapo limpo lá, não, que você pediu aquela hora lá. Não, pai, um guardanapo limpo, não. Aí, pessoal, ó, aqui tá o molho, tá bom? Esse molho aqui, eu bati no liquidificador, eu bati alho, cebola, coloral, vinho, tá bom? E óleo, tá? Azeite. Azeite. Você pode pôr óleo normal também, se quiser, também serve. Entendeu, Yasmin? Foi claro? Sim, senhor, papai. Olha a camisa do exército aqui. Sim, senhor. Vai ter continência pra mim. Então, pessoal, nós vamos deixar aqui marinando, tá bom? Ligo logo. O pé rachado tá feio. Eu falei pra você parar com essa cachaça. Você pensa que corta sua coisa mata, filho? Você fica falando das ondas da rua. Você fica falando, ele fica tirando sarro do meu cunhado, mas também ele não para de sair aqui, viu? Todo dia ele manda mensagem pra mim aqui. Ah, ele mandou mensagem pra mim hoje. Mandei, todo dia ele manda. Todo dia ele para. Aí, pessoal, ó. Então eu joguei aqui, tá bom? Ó, então ele vai ficar marinando, certo? De um dia pro outro, tá bom? Certo? O Brisa, ele falou assim que depois que ele faz essa marinada aqui, ele deixa aqui mais ou menos uns 40, 50 minutos, tá? Aí ele tira e coloca no freezer, no congelador. Como ele tem um restaurante lá, ele me disse assim que não dá tempo de temperar no dia, né? Ele falou assim que mais ou menos aí até os 50, 2 horas você deixar nessa marinada, você já põe no fogo e já fica bom, né? Como ele tem um restaurante, não tem como ele temperar essa carne na hora, né? Então ele tempera no dia anterior para ele colocar para assar no dia, tá? Então eu tô seguindo aqui a receita que ele me passou, tá bom?
E amanhã eu coloco no... Amanhã eu coloco esse franguinho aqui, tá bom? Esse franguinho aqui na churrasqueira e aí a gente vai ver, certo, o resultado, tá bom? Pessoal, quero agradecer o carinho de todos aí, tá? É, segue eu lá no Instagram, que chama-se... Como chama, Mimi? Churrasco em casa. Com o Renato Monteiro, é. Né? É? Uhum. Segue eu lá no Instagram lá, tá bom? A gente tá lá umas fotinhas lá, vocês curtem, tá bom? Curte aí a nós aqui no canal também, que é de grande importância, tá bom, pessoal? Amanhã a gente mostra o resultado aí pra vocês, tá bom? Um abraço, até amanhã! Olá, pessoal! É, estamos de volta aqui para dar sequência aí na receita aí do seu Adenilcio, tá lá do Ceará, tá bom, pessoal? Agora são 9 horas da manhã, tá? E eu vou colocar esse frango aqui, tá bom? É, o seu Adenilcio, ele falou pra mim que ele costuma fazer, ele abre aqui assim, que aí ele costuma colocar o espeto de 3, tá bom? Então como eu não tenho espeto de 3, se eu colocar o de 2, esse frango vai fechar, ele vai fechar, porque o ideal é deixar ele bem aberto, espalmado assim, entendeu? O ideal é deixar ele bem aberto assim, ó, tá? Como eu não tenho o espeto de 3, que você coloca de 3, aí eles aqui segura e ele fica certinho. Então como eu não tenho, eu vou usar uma grelha, tá? Vou usar aqui uma grelha, tá bom? Ele passou a noite toda, tá bom? Nessa marinada. Agora eu vou pôr. Como que eu vou pôr ele? Vou ver ele aqui. Tá bom, pessoal? Ó, como que ele ficou aqui, tá? Aí, ó. Certo? Eu falei que não era 9 horas, não. Não, agora são exatamente 10 horas. Eu falei 9, não, são 10 horas da manhã, tá bom? Então agora eu vou levar ele aqui pra churrasqueira, tá? Ó. Tá certo? Vem aqui, menino, mostrar aqui pra ele. Aí, pessoal, ó. Então ele vai estar aqui na churrasqueira, tá bom? Ah, e agora a gente vai trabalhando com ele aí. Vamos ver quantas horas vai ficar o tempo certinho aí, tá bom? Aí eu vou mostrar pra vocês, tá? Pode ir ali, meu anjinho. Beleza, pessoal? Essa aí foi mais uma receita aí do canal Churrasco em Casa, com a orientação do seu Adenilcio, né, que ele passou pra mim. Então eu vou tentar ver se eu consigo trazer o corte que ele faz lá no Ceará, tá bom? Lá em Bagé, Itagé. Alô, pessoal, um abraço. Aí, pessoal, vou finalizar agora a receita lá do meu amigo lá do Ceará, lá de Itapajé, o senhor Adenilcio, né? Ele me passou essa receita aí, eu vou finalizar, tá bom, pessoal? Vou dar um brinde aqui pra vocês aqui, tá bom? Tomar a minha cervejinha aqui, né? Então, pessoal, aquela hora eu coloquei 10 horas, né? Foi às 10. Tá bom? Agora são exatamente 13 e 13, tá? 1 hora da tarde, 10, 11, 12, 13. 3 horas de fogo. Olha, parece que ficou menos. Parece que ficou menos. É? Acho que é por causa do tempo. É o tempo, né? Tá frio. Hoje tá frio, pessoal. Aqui no Bauru tá mó frio, rapaz. Bom? Então, pessoal. Então agora a gente vai terminar a receita, tá? Com aquele temperinho aí que tá na descrição do vídeo aí, né? Então a gente vai experimentar agora a receita dele aqui. Bom, pessoal? Aqui, ó. Ó. Franguinho suculento. Ó, pessoal. Ó. Olha aqui como ficou. Suculento. Pessoal, quase que eu erro esse prato. Quase. Eu fui buscar ração pro gato e fui ali buscar um carvão.
Eu teve correria, mas deixei aqui na parte de cima. Na hora que eu voltei, deu uma queimadinha aqui na parte de cima. Falei, não acredito que eu estraguei essa receita. Falei, oxe, Maria, eu já fiquei nervoso aqui já. Já fiquei nervoso e já fui brigar com a Yasmin. Mentira, pessoal, tô brincando. Mas quase que eu erro, tá? Mas aí a gente foi trabalhando aí com o tempo, né? Eu conversei com ele lá, tudo certinho, né? Aí, pessoal, agora a gente vai cortar, bom? Aí, ó. Yasmin, eu ia pedir pra você me ajudar. Então, peraí, deixa eu pausar. Não, não precisa ajudar, não. Como você vai me ajudar que você tá gravando, Yasmin? Como era você vai me ajudar que você tá gravando? Era só pausar. Ah, Yasminzitinha do Papai Gito. Beleza, pessoal. Ah, olha aqui como que ficou, hein? Ó, pessoal. Bem assadinho. Suculento. Ó. Ixi. Aê, corta. Aê, pessoal, ó. Aê, pessoal. Tá vendo? A parte que eu mais gosto do frango é a cloaca. Cloaca. Vem, pessoal, top, hein? Ó. Ficou suculento. Olha aqui, fia. Ó, pessoal, bem assadinho. E a mãozinha da Yasmin, como sempre. Pessoal. Sou Denilson. Ah, olha, fia. Ó. Rapaz, o tempero fica bom. Fica bom de... Era seu? E aí? Era seu? Olha, Yasmin, eu vou virar o Hulk aqui com você, menina. Como você vai pegar meu inventário aí pra falar de gostar do pessoal aí, fia? Aí, pessoal, ó. O corinho. Olha, fia. Pessoal, top. Nossa, filha, tá gostoso, né? Olha. Aí, pessoal, pronto. Vou ficar aqui rodando muito, não? Não, o pai vai atrapalhar. Aí, pessoal, essa foi a receita do... Seu Denilson, ele mandou pra mim, tá? Que ele costuma fazer lá no Ceará, tá? Uma receita boa, uma receita top. Vale a pena vocês fazer, bom? Vale a pena, tá? Olha. Muito bom. Muito bom. Pessoal, muito obrigado pelo carinho de todos vocês aí, bom? O canal Churrasco em Casa é um canal caseiro. É um canal que a gente mostra a realidade do churrasco. Tá bom? Sem frescura, sem baragodego, sem nada, tá bom? O que é o verdadeiro churrasco, tá bom? Saúde pra todos aí, tá? Que Deus abençoe a sua semana, o seu dia e que você consiga alcançar todos os seus objetivos, tá bom? Foco, meta, disciplina e sonho. Quem sonha, consegue alcançar seus objetivos, tá bom, pessoal? Sonhe sempre, lute, corra atrás dos seus objetivos, dos seus sonhos, tá bom? Um abraço, até o próximo vídeo. Pessoal, eu vou tentar arrumar meu celular. Meu celular tá bichado, ele tá conseguindo salvar todos esses dias aí, tá bom? Caso eu fico sem postar vídeo, foi porque eu tô arrumando meu telefone ali, tá bom? Que eu gravo só com o telefone, né? Tá? Que aqui é tudo rusticão, né? Eu mesmo faço aqui os vídeos, eu mesmo já produzo aqui, né? Sem muita frescura, tá? Tudo na simplicidade, tá? Como eu sou, tá bom? Beleza, pessoal. Um abraço pra todos aí. Até o próximo vídeo. Tchau!